Fala galera, aqui é o professor Caju para mais uma resolução comentada, questão do Enem, prova 2019-2, também conhecida como PPL ou segunda aplicação, e é uma questão de matemática funções. Vamos lá? Ela diz o seguinte: Em um laboratório, cientistas observaram o crescimento de uma população de bactérias submetida a uma dieta magra em fósforo, pouco fósforo, né? com generosas porções de arsênico e um monte de arsênico para elas. Descobriu-se que o número de bactérias dessa população após t horas, após t horas de observação poderia ser modelado pela função exponencial, ou seja, a questão já deu uma dica para a gente aí já falou que a gente está na área na zona de atuação das funções exponenciais. Em que N0 é o número de bactérias no instante do início da observação, ou seja, quando t é zero, a quantidade é N0. Isso é bem comum em funções exponenciais, ainda mais em que modelam o crescimento populacional. Tá? Tem um valor inicial que serve como parâmetro. E representa uma constante real maior que 1. Então, N0 é o um número de bactérias no início e é uma constante real maior que 1. Ou seja, o número inicial de bactérias era um valor real maior do que 1 k é uma constante real positiva. k é um outro parâmetro que aparece aqui na equação, na lei dessa função, né? Sabe-se que após uma hora de observação o número de bactérias foi triplicado. Então ele já me deu uma primeira dica que após uma hora. Aqui uma coisa interessante, Está vendo que ele escreveu uma hora de forma, por escreveu por extenso. Ele não colocou um hora. Porque muito aluno, quando vai sublinhar atrás do enunciado, sublinhar o que é importante, fica atrás de letra separadinha, variável e número. Cuidado, às vezes os dados importantes estão escritos de forma extensa, né? Então, você tem que ficar bem atento. O número de bactérias foi triplicado. Então, depois de uma hora, foi triplicado. Isso é uma informação importante. Cinco horas após, aqui vem outra informação. O início da observação, o número de bactérias em relação ao número inicial dessa cultura foi. Aí, ó, todos são múltiplos de n zero. Quer saber quantas vezes o valor inicial depois de cinco horas, beleza? Bom, ele me deu o esqueleto aqui, né, da da, da função exponencial. N de t é igual a n zero vezes e elevado a k vezes t, a kt, certo? O que acontece é que o N0 não precisa descobrir, por que não, professor? Porque as respostas estão em função de N0. Então, o N0 pode aparecer na resposta, não precisa descobrir quanto que é. Mas, observe que o E e o K, apesar de o E ser, muito provavelmente, o número de Neper, que é uma constante, que você não tem que saber de cor, porque se precisar a questão dar, você não sabe quanto vale a priori. E o K também não sabemos quanto vale, certo? Então, vamos lá. O que, que eu vou fazer para descobrir? Eu vou pegar a informação que ele deu. Após uma hora, ou seja, quando t é igual a 1, o valor é triplicado, ele se torna 3 vezes o n0. Então, n de 1 que é n0 vezes e elevado a k vezes 1, né? N de 1 é pegar o valor de t, como você faz em qualquer função, o que você substitui no t aqui, você substitui no t aqui. Se n de t é n0 vezes e elevado a kt, N1 é N0 vezes E elevado a K1. Só que N1 eu sei que é 3N0. Por quê? Porque ele falou que o valor triplicou. Triplicar é multiplicar por 3, não é mesmo? K vezes 1, eu posso escrever como K. N0, corta. O que, que eu descubro aqui? Que E elevado a K é igual a 3. Pronto. Eu não sei quanto é não sei quanto é K, mas eu sei quanto os dois são juntos, que é o que eu preciso, não preciso mais que isso. Que é uma lição também, qual é a moral da história? Nem sempre para resolver um problema eu preciso achar variável por variável independentemente. Eu posso achar, às vezes, uma combinação, uma operação entre elas, porque é ela que vai aparecer na parte que eu preciso substituir para achar um outro valor, certo? Então não preciso achar o K e o E. E elevado a K já vai resolver um problema, que é o que? Achar o N5, que é o N após 5 horas, vamos lá? N5. Seguindo o mesmo raciocínio, é N0 vezes E elevado a K vezes 5. N5 é o que eu quero. Aí eu vou trocar E elevado a K vezes 5 por E elevado a K, a quinta. Usei uma propriedade de potência, não é assim? Potência de potência multiplica seus expoentes. Então, posso fazer o contrário. Expoentes multiplicados, eu posso converter para uma potência de potência, né? Então, n de 5 é igual a n0. E elevado a k não é 3? É, então é 3 a quinta. n de 5, 3 a quinta é quanto? 3 ao quadrado é 9, não é isso? Então, se eu levar isso ao quadrado, que é 81, viro 3 a quarta, né? 3 ao quadrado ao quadrado, 3 a quarta é 81. Faltam um 3, porque eu quero 3 a quinta. 81 vezes 5, basta eu pegar 80 vezes 3, né? 81 vezes 3, vai pegar o 80 e fazer vezes 3, 240, e tem um, então fica 243. Tá vendo essas continhas? Se você parar de usar a calculadora e começar a batalhar nelas de cabeça, ou no papel, rabiscando, você vai desenvolver técnicas para fazer contas de cabeça. E isso ganha um tempo de segundo em segundo, de alguns segundos em alguns segundos, tanta conta que você consegue resolver bem mais rápido você acaba ganhando, acumula muito tempo extra para conseguir pontos em outras questões. Então, é importante, não usem calculadora em casa, ok? Façam no papel, tentem melhorar isso, fazer de cabeça e testem no papel, confirmem no papel, ok? Então, N de 5, que é o que eu quero após 5 horas, 243, N0. Temos o gabarito letra C. E é isso aí. Mais uma questão resolvida para vocês. Espero que tenham aprendido coisas novas. Espero que tenham entendido. E até a nossa próxima resolução comentada.